Anselmo Ralph já está habituado a cantar para as mulheres, mas cantar para as mulheres no Dia das Mulheres torna a coisa diferente? Olha, torna, definitivamente é um dia especial, principalmente para nós dedicarmos alguma frase especial às mulheres. E pronto, também as minhas músicas acabam, pronto, acabam por ser maioritariamente mais ouvidas pelas mulheres, então acaba por ser um ouro sobre azul, né? Prefiro viver a mentira do que aceitar a verdade e te perder. E te perder. O convite para fazer parte desta grande festa foi muito bem aceito. Não, foi, definitivamente. É uma boa iniciativa, principalmente no local onde é aqui na Bahia. Então é uma maneira também de explorarmos a nossa Bahia e as inovações que temos sofrido na nossa cidade. Já o factor do próprio festival ser onde é e também o dia que é pulei logo ao convite, né? Uma mensagem para todas as tuas fãs, todas as mulheres angolanas, pelo mundo afora. Olha, para todas as mulheres, continuem a ser inteligentes, que procurem acima de tudo, dotarem de todo tipo de capacidades que puderem adquirir. É claro que umas vão aprender mais que as outras, umas vão ensinar mais que as outras, mas desde que haja aquela vontade de aprender, aquela vontade de se qualificarem mais e que se desafiarem elas a vocês mesmas, continuem assim e acima de tudo, continuem a cuidar de nós. Seus sonhos, por favor, mente pra mim, que nunca vais me abandonar, não, por favor, mente. Aí vocês, como é que é? Por favor, mente. Essa parte é vossa. Prefiro viver na mentira do que aceitar.